Areia? Acabou, não cabe mais nada. Você tá? Nossa, aprendeu senhora. Como é que apaga aqui? Lava, lava. Ai! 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 Nossa senhora! Pelo amor de Deus. Tá gorda, Rala? Olha. Gorda. Olha, aí. E onde que apaga? Já bateu bastante, olha. Ok. Eu consigo chegar mais. Vai lavando aí, depois eu vou ver.